Faz umas semanas que começou a sair a segunda temporada de Jujutsu Kaisen e eu me lembrei que muito tempo atrás eu tinha pegado pra ler o mangá. E se as coisas não estão exatamente na minha frente, eu simplesmente me esqueço delas, assim como me esqueci que eu tava lendo Jujutsu Kaisen. Mas enfim, eu lembrava de várias coisas do arco de Shibuya, mas eu não sabia bem se eu tinha terminado de ler esse arco, né? Se eu tinha lido ele até o final. Então eu decidi ler tudo de novo e aproveitei também pra já reler o Inventário Oculto. E agora que o anime tá adaptando esses arcos e eu estou lendo eles, né, ao mesmo tempo, né? Eu li eles ao mesmo tempo, eu já acabei. Bem, na verdade, um grande problema de Jujutsu Kaisen saltou aos meus olhos, que é que a arte do mangá, ela não funciona muito bem pra mim. Vamos pôr pra mim aqui, porque pra outras pessoas pode ser que ela funcione bem. Inclusive, comenta lá embaixo o que você acha da arte de Jujutsu Kaisen. Mas, vamos lá. Assim, não que eu ache o desenho ruim. Na verdade, eu gosto do estilo do traço, embora tenha umas horas que pareça que só desenharam os esboços. Mas, o grande defeito da arte de Jujutsu Kaisen, pra mim, é que as lutas são muito confusas. Pode ser porque eu leio pelo celular e não com o mangá, propriamente dito? Pode ser. Na verdade, eu não tenho dinheiro pra comprar um mangá, mas se alguém quiser enviar aí, eu tô aceitando. Mas, se esse mangá ele não fosse feito pra ser lido em tela pequena, ele não sairia oficialmente no aplicativo do Manga Plus da Shonen Jump. E, inclusive, por falar nesse aplicativo, deixa eu aproveitar aqui o espaço, já que esse canal é meu, e falar, tipo assim, que raio de estratégia é essa da Jump de disponibilizar os mangás inteiros em inglês e em português, que é um mercado gigantesco, eles deixam apenas os 3 primeiros e os 3 últimos, e a gente não tem nem a chance de comprar uma versão premium do aplicativo, porque eu acho que ela nem existe. Enfim, meu TDAH bateu forte aqui agora, e eu me perdi um pouco no assunto, mas vamos voltar pro que interessa. Eu sempre fui de relevar desenhos ruins quando a trama é legal, e a história de Jujutsu, no ponto que eu cheguei, tá muito da hora, mas na maioria das lutas, que são cenas onde o fluxo de leitura tem que ser rápido, né? Afinal, são pessoas lutando, eu fico perdido tentando entender o que tá acontecendo e eu preciso parar e tentar decifrar alguns quadros. E isso é muito ruim, isso me tira muito da leitura e depois para eu voltar a me engajar com a leitura demora um certo tempo. Então essa quebra, não sei se é porque eu tenho TDAH, enfim, mas essas quebras de ritmo são péssimas. Como eu disse, isso me tira muito da leitura, ainda mais quando eu lembro que no anime as lutas são 100 vezes melhor executadas. E aí alguns podem falar, né? Ah, é claro que a luta no anime dá pra entender melhor, afinal é uma animação, né? Tem movimento. Mas isso não é desculpa pra que no mangá tenha que ser confuso. E nesse ponto eu preciso invocar aqui o meu queridinho Kaiju número 8, que inclusive teve um vídeo inteiro aqui no canal só rasgando elogio pra esse mangá. Eu vou deixar o card no final desse vídeo aqui se você tiver interesse. E lá no Kaiju número 8, as cenas de ação, elas são completamente limpas e entendíveis, dando um ritmo frenético pras lutas e as tornando muito engajantes, né? A gente realmente fica preocupado com o que vai acontecer, fica tentando saber quem que vai dar o golpe, quem que vai errar, qual técnica vai ser usada. E pra mim, em Jujutsu, por ser confuso demais, eu não consigo ficar tão engajado assim nas lutas. Vamos pegar o capítulo 90 do Kaiju número 8, que é basicamente uma luta do começo ao fim. Na verdade, essa luta do Hoshina, ela se espalha por diversos capítulos, né? Mas vamos pegar aqui o 90, que o comecinho dele é um exemplo de como as lutas de Kaiju número 8 são bem desenhadas. Já na página 2, a gente começa a ver que o Hoshina usou uma técnica de corte, e a gente já percebe que ele corta o braço do seu oponente. Ele prepara um novo golpe, carrega uma nova arma, parte de novo para cima do Kaiju com o qual ele estava lutando, e ele usa ali uma estocada que destrói o peito do Kaiju, e tudo aqui tá completamente entendível. E a gente já vê logo na sequência que esse Kaiju dá um golpe, o Hoshina desvia, ele se prepara de novo, entra na posição de ataque e já desfere outro corte. E isso é tudo muito fácil de entender. Ele dá um corte, na outra cena ele mostra a cabeça do bicho de fato sendo cortada e na outra a cabeça do bicho já se reconstruiu e o Hoshina já parte pro ataque de novo. Os dois atacam ao mesmo tempo na próxima cena e a gente já vê quais que são as consequências disso, né? Com os outros personagens aqui ajudando a gente a entender certinho tudo o que tá acontecendo. Agora a gente volta pra Jujutsu. E aqui nesse ponto eu tô prestes a falar de uma luta do arco de Shibuya e eu não vou nem falar quem que tá lutando com quem ali, eu vou só colocar as cenas, mas se você não quiser saber nada do arco de Shibuya, é melhor separar agora, mas eu prometo que não vai ter spoiler aqui. Uma das últimas lutas do arco é do... enfim, não vou falar quem tá lutando, e por vários momentos nessa luta, quando você... se você for ler ela, você sabe qual que é, eu não entendia nada do que tava acontecendo, eu só tava ali me esforçando pra entender quem tava batendo em quem e quem tava apanhando de quem. A parte do como, né, como os golpes estavam sendo aplicados, quais técnicas estavam sendo empregadas, eu simplesmente abstraí tudo.
tudo, porque eu sei que no anime isso vai ser muito melhor executado. Tem vários momentos assim no arco todo, e eu realmente espero que nos capítulos mais recentes isso tenha melhorado, porque como eu disse, a história do Jujutsu é muito legal, mas nas cenas de ação, nas cenas de luta, eu fico completamente perdido, e isso me tira da leitura. Pode ser que eu seja burro e não consiga entender? Pode, na verdade, tem grandes chances disso, mas tem mangás que eu entendo exatamente tudo que tá acontecendo nas lutas, então nesse caso eu prefiro colocar esse problema na conta do Giga Kutami e não da minha inteligência. Mas e você? O que você acha das lutas de Jujutsu Kaisen no mangá e das lutas no anime? E se você quer conhecer um mangá que tem lutas iradas e fáceis de entender, se liga nesse vídeo que tá aparecendo aqui na tela agora sobre Kaiju número 8. Ah, e aproveita para se inscrever aí no canal, véi.